Pense numa menina conectada, assim como Madonna. O que é viver Madonna? Viver Madonna é viver o sonho, viver forte, segura de si e sempre rompendo as barreiras. Você representa que década? 2000, olha, 2005, Hung Up Confessions on a Dance Floor. You like a virgin. 1985, agora. Uau, parabéns, Madonna!